Sete formas de acabar naturalmente com a bactéria que produz acidez e dor no estômago. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você também gosta de cuidar da sua saúde com remédios naturais, já deixa um gostei aí no vídeo, se inscreva em nosso canal e ative as notificações. Você sabia que mais de 50% da população mundial tem a bactéria H. pylori no organismo e a maior parte nem sequer sabe disso. O pior é que mesmo aqueles que sabem que têm a bactéria, por desinformação, não sabem o que devem comer para melhorar. É que esse problema, como todos os outros, pode ser aliviado com a alimentação. Vamos explicar melhor. Existem certos alimentos que podem ajudar a tratar esta condição e deixar seu estômago livre desta bactéria. Aqui está uma pequena lista de alimentos que ajudam a combater a H. pylori: brócolis, repolho e couve. É prática comum o tratamento da H. pylori com antibióticos, mas isso pode causar estragos no sistema digestivo e imunológico, além de outros problemas. Assim, alternativas naturais são mais do que bem-vindas. Por exemplo, estudos recentes indicam que os brócolis são ricos em sulforafano, um composto que pode prevenir o crescimento excessivo da bactéria H. pylori. Os resultados positivos ocorreram em estudos feitos tanto em animais como em humanos. O sulforafano pode ser encontrado também em outros vegetais crucíferos, como repolho e couve. Isso pode explicar o fato dos sucos de couve e o de repolho frescos serem excelentes remédios para úlcera e gastrite. Cúrcuma, também chamada de açafrão da terra. Esta especiaria de origem indiana é riquíssima em propriedades medicinais. Por isso, nos últimos anos, a cúrcuma tem sido cada vez mais objeto de estudos. Entre seus inúmeros poderes está o de combater problemas digestivos, como barriga estufada, mal-estar estomacal, náuseas e gases. A ação benéfica da cúrcuma no estômago pode ser explicada pelo fato dela estimular a produção de sucos gástricos, o que vai ajudar a mucosa estomacal, inibindo assim a ação da H. pylori. Os estudiosos recomendam o consumo desta especiaria diariamente, mas de forma moderada. Própolis Verde. Este tratamento é excelente. Basta colocar 20 gotas de própolis verde, sem álcool, em 200 ml de água. Tome duas vezes por dia, a primeira delas em jejum. Faça isso por 30 dias. Cranberry. O cranberry é famoso por ser um excelente remédio natural contra as infecções do trato urinário. Ele é muito eficiente quando se trata de eliminar as bactérias e infecções do aparelho urinário. Por isso, não surpreende sua ação também contra a H. pylori. Uma pesquisa mostrou que o suco de cranberry tem ação antibiótica contra esta bactéria e pode eliminá-la do sistema digestivo. Azeite de oliva. O azeite extra virgem de oliva é uma arma poderosa contra a H. pylori, graças à grande quantidade de antioxidantes. Ele tem propriedades antibacterianas potentes. Ele contém fenóis, que permanecem estáveis e inalterados por horas no estômago, mesmo sob a influência dos ácidos estomacais. A quantidade exata de óleo de oliva para ser usado contra bactérias não é conhecida, mas os especialistas acreditam que o consumo regular de pequenas doses já é suficiente. Chá verde. O chá verde não é apenas benéfico para a saúde em geral. Ele também possui um efeito poderoso contra as bactérias. Estudos têm mostrado que o chá verde produz uma redução significativa da H. pylori nas pessoas que o consomem diariamente. As pesquisas dizem que essa ação é porque este chá contém níveis elevados de polifenóis que inibem a H. pylori. Gengibre. Quem acompanha nosso canal sabe que o gengibre tem várias propriedades medicinais e muitas delas beneficiam o aparelho digestivo. Recomenda-se o consumo de gengibre para combater a acidez estomacal, náuseas, dores estomacais, úlceras, entre outros problemas digestivos. O gengibre também possui um alto poder bactericida. E é por isso que terapeutas naturalistas acreditam que ele pode contribuir para eliminar a H. pylori. E aí, gostou das dicas de hoje? Então se inscreva no nosso canal e não esqueça de curtir, comentar e compartilhar este vídeo nas suas redes sociais. Fica com Deus e até o próximo vídeo.